man. You bought the time. Well, we should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Can't work my diaphragm with this thing on. Audio's gonna be crap. We'll have to. Whoa! What the fuck? Fuck! Sorry about that. Left panel's a little soft, but well, we're good. Oh, that was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie. Have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. That's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh! We lost the engine! Fuck! Fuck! Let's wait. Tá. Vamos andar. Sabe como é que ele corre mesmo? Esqueci. Opa. Até que eu tô de boa. Essa parte eu conheço. Aí tem um chinelo aí. O Swiss. Mal. Tá. Esse cara é igual uma tartaruga, velho. Não sei, eu me esqueci como é que faz pra correr, mano. Opa. Acho que ele não. Não vai correr. Vamos. Uma tartaruga, velho. Vamos ver até onde eu vou conseguir chegar. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. Ah, tá.
Tá. Show. A gente vai melhorando aos poucos. Jesus! Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn! Opa. Para ver quantos corpos tem. Ah, tá. Entendi. Show. Vamos lá. Vou mandar aqui. Só no... Tá, tá, eu vou. Ah, tá. É aqui, pelo. Fuck this! Lynn! Lost and hurt. Yeah, rápido. Vamos lá. Nossa, eu fico impressionado aqui, tem enxada, tem um monte de coisa aqui pra ele pegar, pra se defender, ele não pega nada. Fala no baixo aqui, porque o meu filho tá dormindo aqui. Vamos lá. Hey, man. Oh, shit. Oh, shit, you're... This just happened. Rapaz. Opa. Vamos que deu.
Sí, voy a ignorar. Você é louco. Eu tenho que ir pra onde? Não, acho que eu perdi. Acho que é pra cá. Tá louco. Joguei isso aqui, mas eu tô com um cagaço de caramba, velho. Tá bom, não. Tá. Oxi. Mano. É doido, velho. Depois dessa, eu já tinha pegado qualquer coisa aí, velho. Isso é doido. What
Você é louco, mano. Olha o frio. Ah, rapaz, aqui é aquela parte do... É a parte daquela doida que ele sai correndo atrás de mim. Você é louco, velho. Mano, que cagaço que eu tô aqui. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. A minha vida passando. Vamos, pega alguma coisa, cara. Dá uma bombinha. Thank you.
no sé qué, no hay nada, no hay nada, no hay nada, un papillo. Yo creo que surme, ¿no? Jesus! Who? Then you have. God wants to be dead? Okay. Pra se defender. Mano, se eu fosse esse cara, eu já tinha dado uma de Tony Stark. Tinha que ter até uma armadura pra mim. A base sucata. Aí, ela tá indo. Vamos explorar o local antes de eu sair. Você também tem que passar por ali. Tá tudo. Mano, aqui essa parte já esqueci. Eu faço exatamente. Eu sei que dá pra me esconder ali. Certo. Cara, vou sair voado por ali. Aquele... Sei que eu tenho que passar por aqui, mano. Será que eu consigo? Vai! Corre! Then I have, and that's more than is to it.
We stand in opposition to the Antichrist. Yes. And we hope to be. Até aqui eu tô bem. We cannot only try. Vou salvar aqui pra poder ver como é que tá. Aí depois eu volto. Duas horas depois. God has sent us this. Peraí, deixa eu só ver um negócio aqui. Será que dá pra tirar aqui? Deixa eu ver o gráfico. Sombras. Tá muito bom aqui, muito bom. Tem um militante assim, ó. Ah, vou botar tão alvo assim, embora o PC agora seja maneiro, mas, né? É. Deixa eu ver aqui essa parte do gráfico. Eu acho que sim, mano. Eu vejo o bolo aqui. Tá, show. Retorna. Vamos lá. Mano! I ask you, who is this outside? Come into our room. Listen to me! Please, we crashed! We have... Hush, child. You've already revealed your tongue, fate for nothing. God's truth is here now. Come to reckon. God. I lay these hands on this descendant and ask that you to reveal the truth. Pray with me, children. God, give me one. God. Cagaço. Essa parte aqui eu já não lembro de nada. Tá, peraí. Sigo aqui, né? Peraí. Ah, tá. Give me your lives. Give me your children. Give me their lives. Your child is the one. She is ripe with the Antichrist. The enemy waits in her womb. Whore of Babylon. Shit. Whore to Satan. Mother of harlots and the horrors of the earth. Peraí, eu vou pra onde mesmo que esqueci? Eu vou pra... Pra cá? Deixa eu ver aqui, ó. É isso? É isso. É. Nossa. Mano. Ah.
caras, mano. Tô nem aí. A bateria é assim. Errado. Sei que eu posso. Mas pra que eu vou esconder agora? Se tem ninguém aqui, caramba! Tá. Calma, porque tem momento nenhum nessa. E eu tô aí. Tudo bem, vamos lá. Desbloqueia a porta. Não, pera aí. Antes de desbloquear. Vambora. Vai. Opa. Anywhere but here. Concordo plenamente. Ah! Oh God! Oh, what is it? My stomach. It hurts. Something's wrong. Fuck. Well. I need... Oh, God. Jesus Christ, Lynn. What's happening here? You were dead. When you fell, thought we were all dead. It's okay. I'm here. Shh. We're gonna get out of here, okay? God. What did they do to you? É, desculpa, o microfone tá assim, né? Mas eu ainda tô me ajeitando aqui. Vamos lá. Please don't ask me. They're coming! They're coming! Só vai. Peraí, acho que eu vou ter que ir. Tá, mas... He's insane. They're all fucking insane. Please, Blake, I just want to get out of here. What the fuck is going on? I can't. Not now. Let's just get away from this place. Kill them. Okay. Soak the earth with their blood. Rip the devil from her belly and crush it beneath your boot heel. Revelation is upon us. Stay back! We'll get you into it. I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes! God, no! God, no! God wants the child. God wants the child. Get off me! Get off me! God wants the child. Lynn! No, you... No! You, no! You motherfuckers! No! Get off me! You leave her alone! Leave her alone! Lynn! Lynn! Fuck you!
fuck your god to death. Shh. Man, no! Wait! No, wait! Don't! There you go. No! No! Oh! Mm-hmm. For fuck's sake! Shit! Take her home. I'm gonna share my love with the father. Motherfucker! God doesn't love you. Não, tenho que dizer que essa parte é bem nojenta. Yes, my love. Ah. Well, well, well. We have nothing. I think I'll see you again. Called Lynn Mother. It is not just the cult. It's two sides. Christians and something else. Yeah. Tá, agora pra que lado que eu vou? Essa parte que eu não lembro. Espera aí. Tá. Então, só parando aqui. Essa parte aqui eu tô lembrado mais ou menos. Sei que eu passo por uma cabana aí, que tá dentro, tipo, um lago, sei lá. Enfim. Aí eu, depois disso, eu não sei mais. Pra cá. Pra cá ou pra cá? Eu acho que é pra cá mesmo. Dá pra se esconder embaixo d'água. Ah, é aqui mesmo. Devagarzinho. Mano. Posso. Tá, eu acho. Vou acertar por aqui, vou sair ali, certo? Como é que eu escondo debaixo d'água? Cara, meu filho acordou. Rapaz, logo agora que tava ficando bom, ó.
E aí, filhote? Botadinha aí, é. É, vou ter que deixar pra próxima. Vou ter que deixar pra próxima, porque o meu filho acordou agora. Então, é isso. Valeu. Até a próxima.